Boa noite. Boa noite a todas, a todos. Estamos dando início à última atividade do pré-colóquio da Rede Latino-Americana e Caribenha de Educação e Direitos Humanos, que, neste evento, circunscreveu a temática Democracias, Violências e Resistências. Tensões em tempos de diversidade e interculturalidade. Eu agradeço inicialmente aí a Ana Cláudia pelo, pelo convite de coordenar essa mesa aqui de fechamento. É, e também a equipe, né? Heloísa, a e, e toda a equipe técnica aí que deu um show de, de, de organização. Aí, né? Então, vamos. É, Iniciar com a apresentação do nosso palestrante. Né? É uma honra, é uma honra mesmo, poder apresentar um companheiro de outras jornadas de direitos humanos e amigo, por que não? O nosso querido professor Eduardo Carlos Bianca Bitar se eu fosse ler toda o resumo do currículo do Bitar demoraria muito, mas eu destacaria o seguinte: o Bitar é professor do departamento de filosofia e teoria geral de Estado da Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo e pesquisador do CNPq. O professor Bitar tem uma larga contribuição de destaque nacional como articulador e coordenador de projetos de educação em direitos humanos. Ele foi membro do Comitê Nacional de Educação em Direitos Humanos, da Secretaria de Direitos Humanos, no, nos anos de 2008 a 2010. É, foi membro titular do Conselho da Cátedra Unesco Educação para a Paz, Direitos Humanos, Democracia e Tolerância dos Institutos Avançados da USP. O Bittar também foi, me, foi presidente da nossa Associação Nacional de Direitos Humanos envolvendo os cursos de pós-graduação ANDEP. Agora, mais recentemente, o professor Bitar coordenou a educação em direitos humanos na Secretaria Municipal de Direitos Humanos da cidade de São Paulo, no governo do Fernando Haddad. Foi um belíssimo trabalho que eu tive a oportunidade de acompanhar de perto. Por parte, parte boa parte desse trabalho ele está registrado na coleção de educação e direitos humanos é, chamada respeitar é preciso que foi elaborada pela equipe do Instituto Vladimir Herzog e está disponível na internet então sem mais delongas como dizia antigamente <laughs> Ah, vamos à palestra. A palestra do professor Vittar, ela tem como título Etos Democrático e Etos Colonial. A educação em direitos humanos e a democracia como forma de vida. Nós sabemos que os direitos humanos são um conjunto de valores ético-políticos da vida cotidiana. Cujos fundamentos estão nos conceitos de cultura moderna ocidental, de conceitos como esfera pública, república, democracia, que, porém, assume novos contornos com a luta atual pelo processo de decolonização. Sobre essas questões e outras, Passemos agora a refletir juntamente com o professor Eduardo Bitar, para quem eu passo a palavra. Boa noite a todos, boa noite a todas, boas noites a todos e a todas, companheiros e companheiras de América Latina. Em primeiro lugar, eu gostaria de é, manifestar a minha honra, a minha alegria pelo convite que me foi formulado para, nesta ocasião, proferir a conferência de encerramento, ponência de clausura, do pré-colóquio da Rede Latino-Americana e Caribenha de Educação em Direitos Humanos, pré-colóquio intitulado Democracias, Violências e Resistências. Tensões em tempos de diversidade e interculturalidade. A jornada longa desses três dias de trabalhos vem demonstrando, por uma programação muito diversificada, por um esforço coletivo muito produtivo e instigante. É, o quão uh, estes resultados têm representado uh, impactos significativos na renovação das nossas interconexões e de nossos entendimentos. Em segundo lugar, eu gostaria de manifestar os meus agradecimentos à coordenação da rede, nas pessoas dos professores Néstor Mancini, Matias Penhos. A comissão organizadora do pré-colóquio, na pessoa da sua coordenadora, a professora adjunta Ana Cláudia dos Santos Rocha, a vice-coordenadora também do evento, na pessoa da professora Isabelle Dias Carneiro Santos, e também a coordenação da mesa, na afetuosa apresentação que fez eh, da minha pessoa, do meu trabalho. É, homenageando aqui é, o professor Clodoaldo é, Meneghello. Gostaria também, antes de começar, de é, manifestar as minhas homenagens pessoais aos companheiros e companheiras Aida Monteiro, né, que enfim está passando por um momento de saúde fragilizada, é, o professor Solon Viola, a professora Maria Nazaré, a professora Nair Bicalho, que aqui uh, já manifestou a sua presença, e os agradecimentos também a toda a equipe técnica aí, que viabiliza, durante um processo de pandemia, a realização de um evento dessa proporção: o Felipe, o João Lucas e a Yasmin. O título da minha conferência é Etos Democrático e Etos Colonial. Eu peço ao João Lucas para inserir o PowerPoint. Etos democrático e etos colonial: a educação em direitos humanos e a democracia como forma de vida. Etos democrático e etos colonial: a educação en direitos humanos e a democracia como forma de vida. O tema dialoga com várias questões tratadas ao longo da programação. E ele será desenvolvido de forma claramente interdisciplinar. Eu pretendo desenvolvê-lo por meio de uma uh, leitura que se desenvolve através dos três tópicos apontados aí no PowerPoint, logo após uma breve introdução. Nós teremos aí uma jornada de mais ou menos uma hora de exposição, e a exposição haverá de enfatizar um diálogo profundo, interdisciplinar, entre domínios teóricos eh, tais quais os da filosofia política, o da história, da antropologia, para que nós extraiamos desses campos subsídios para pensar a educação em direitos humanos enquanto educação para a democracia. Ao longo da minha leitura, eh, eu serei acompanhado da exposição do PowerPoint, que está é, marcadamente é, destinado à visualização de imagens. Vamos à nossa introdução. Os países latino-americanos possuem uma realidade semelhante àquela que se pode chamar de realidade latino-americana, no que tange ao seu contato com os processos de modernização, colonização e submissão dos povos autóctones. Os estudos de Aníbal Quirano, por exemplo, ou ainda, na perspectiva do filósofo africano Akil Mbembe, bom, há suficientes pistas teóricas para demonstrar a relação assimétrica entre modernidade e colonialidade. Na base da matriz colonial do poder. Eu não vou tanto explorar essa dimensão, apenas a menciono no início dessa reflexão, porque constitutiva, digamos assim, das lutas que se desenvolvem desde o final do século XX, ao menos do ponto de vista de um desenvolvimento científico, epistemológico, filosófico, mais claro, na tentativa de emancipar. O conhecimento, as práticas, as experiências, as formas de vida, de paradigmas que estão implantados muitas vezes inconscientemente e que marcam e definem, marchetam e constituem as nossas formas de ser e, portanto, os nossos processos de socialização. Esses traços constitutivos de suas histórias se tornam hoje determinantes de um destino comum. O destino dessa grande pátria, em torno da qual nós temos que evidentemente estar unidos e debatemos os destinos e os propósitos que nos unem e nos fazem compartilhar de um ambiente político comum. Por isso atualmente possuem Importantes traços comuns no que tange as dificuldades de afirmar processos de convívio democrático, uma vez que carregam fortes contradições modernizantes, déficits democráticos, desigualdades sociais e convivem com níveis de violência aterradores. Esta lâmina que está exposta do PowerPoint é suficiente para, enfim, falar com muita clareza né, das nossas imensas dificuldades. Todos esses fatores são negadores de um ambiente social favorável ao florescimento da cultura de respeito aos direitos humanos. Ora, são recentes os planos nacionais de educação e direitos humanos em todo o continente. E suas atividades ainda têm inúmeros desafios a superar. Sabendo-se que os planos nacionais se multiplicam e se pluralizam felizmente, encontrando características locais, a exemplo dos planos nacionais do Peru, Plano Nacional de Direitos Humanos de 90, do Equador, Plano Nacional de Direitos Humanos, de 1998, do Panamá, Plano Nacional de Acción Integral para a Educação em Direitos Humanos, 2003, e do Brasil, Plano Nacional de Educação em Direitos Humanos, de 2003, em sua primeira versão, de 2006, em sua segunda versão, para citar apenas algumas experiências, deve-se ter presente que os desafios atuais no campo dos direitos humanos são reveladores de vestígios da presença do passado antidemocrático em toda a região. Daí a tarefa comum dos países latino-americanos parece ser, entre outras, a de superar o etos social do excluído, do periférico, do colonial, em direção à formação de uma cultura dos direitos onde o respeito se torna um ingrediente central dos processos de socialização. Aqui há uma tarefa que representa um desafio que leva tempo, uma vez que fomos acostumados na cultura do colonialismo, fundada na espoliação, na dominação, na violência, no um autoritarismo e, portanto, na ausência de direitos, na negação do respeito à pessoa humana, na negação do lugar do civismo e do reconhecimento da reciprocidade dos elos sociais com base em valores republicanos. Atualmente, a violência pandêmica que afeta a vida social em toda a região é apenas um dos sintomas mais graves da inexistência de respeito cívico e de negação de direitos. De acordo com os dados da Unicef, a América Latina tem média de taxa de homicídio de jovens quatro vezes maior que a média global, sabendo-se que o Brasil responde pela posição de país mais violento do mundo, em números absolutos em diversas pesquisas. Pode-se dizer que apesar dessa equação se colher no presente, para que se chegasse a esse estado de coisas, certamente devem se considerar os ecos do passado. A este se somam as questões do presente identificadas na sociologia de Zygmunt Bauman, tais quais a crise global, o hiperindividualismo, o hiperconsumismo, a anestesia da consciência cívica, a descrença e o abandono do espaço público na democracia, a desconstituição líquida dos laços sociais, entre outros fatores que compõem esse estado de coisas. Na presente conferência de encerramento se pretende colocar em evidência a importância de uma cultura dos direitos humanos para o estabelecimento de uma democracia sólida e vice-versa. Isso se fará a partir da interconexão entre os conceitos de etos democrático e etos colonial, apontando-se tarefas ainda não superadas para a educação em direitos humanos tomada aqui enquanto Educação para a democracia. E nesse sentido, vale invocar as palavras da professora Maria Vitória Benevides na sua magistral obra Fé na Luta. Ela diz: cito, aspas, não existe democracia sem direitos humanos, assim como não existem direitos humanos sem a prática da democracia. Fecha aspas. O primeiro tópico uh, da minha exposição se intitula Etos colonial, mundo da vida e identidade social. A construção de valores e mentalidades democráticas no contexto de democracias recentes e de precário grau de consolidação, a exemplo do Brasil, e eu vou me ater fundamentalmente à realidade brasileira. Topicamente tomada como metáfora da situação latino-americana, não é tarefa fácil e sua implementação se torna ainda mais complexa no contexto da crise global das democracias contemporâneas. Por isso, para a realidade brasileira, é um desafio a construção de um etos democrático. Há um bom exemplo contido no mais recente escrito do antropólogo brasileiro Roberto da Mata, intitulado Fila e Democracia, publicado em 2017, pois contém um estudo revelador sobre a relação entre fila e democracia para fazer constar que, no Brasil, a fila, no lugar de ser vista como algo positivo, é vista como algo negativo. Diz da Mata, aspas, a fila e a imagem mais expressiva e certamente a mais comum da igualdade democrática como um valor e como, como uma corriqueira prática social. Fecha aspas. Em outro trecho, daí a vigília desconfiada e brutalmente robesiana de todos contra todos, reveladora de que nós, brasileiros de qualquer classe social, Pensamos o um mundo de um ponto de vista muito mais hierárquico e tipicamente relacion relacional do que de um ponto de vista igualitário e individualista. Isso nos leva a entender que o que revela uma mentalidade coletiva pouco afeita ao que é da qualidade da igualdade democrática. E eu quero colher exemplos do cotidiano, porque o cotidiano fala sobre aquilo que fazemos e deixamos de fazer. Então eu quero explorar essa dimensão de um cotidiano de práticas marcada pelo abandono da cidadania, da igualdade, do republicanismo e dos valores mais fundamentais de uma comunidade solidária. A fila aqui é tomada apenas como mais um destes exemplos notórios, reveladores da forma como nós nos relacionamos uns com os outros. Aqui então a revelação de uma mentalidade coletiva pouco afeita ao que é da qualidade da igualdade democrática e muito afeita ao que é da qualidade do hierárquico. Do aristocrático colonial e, portanto, favorável às atitudes de justificação e naturalização das desigualdades. Isso porque, conforme diagnósticos já desenvolvidos, a modernidade brasileira se afirma como uma modernidade incompleta. E, nesse sentido, o que se vem a demarcar aqui nessa ocasião. Avançando-se na autocompreensão dos desafios próprios à condição do Brasil atual, é o fato de que a modernidade brasileira é uma modernidade repleta de laços coloniais. Como, aliás, ficou claro na exposição do professor Solon Viola, na mesa de debate Educação em Direitos Humanos, Democracia, Cidadania e Cultura de Paz, ao questionar. O uso dos valores liberdade, igualdade e fraternidade entre nós, ou seja, na nossa realidade. E avançando, a exemplo de sua legislação democrática atual, que é capaz de conviver com um profundo estado de desigualdades sociais, de violências e de injustiças sociais, como, aliás, bem constata a historiadora e antropóloga brasileira Lilia Schwartz. Ela afirma na sua obra Brasil, uma biografia, cito, aspas, contudo no Brasil a democracia convive perversamente com a injustiça social, fecha aspas. Peço ao João Lucas, por favor, que passe um slide. Com isso se começa a apontar o quanto o passado atravessa o presente e o quanto o passado o constitui. De forma que, apesar da cronologia apontar para a democracia de hoje, estamos de fato diante da presença atual do colonialismo de ontem. E aí. Não importa que tecnologia esteja mediando as nossas relações, as nossas práticas estão estruturadas da mesma forma hierárquica, violenta e excludente, em que eu me torno incapaz e insensível de reconhecer o outro. Assim, quando se fala de democracia do presente, se deve considerar o Tempo de permanência de um estado de não-democracia do passado, como algo constitutivo da condição atual da cidadania. Ora, isso aponta para a dinâmica segundo a qual não há construção de uma cultura de respeito, cidadania e democracia ali onde vicejou por séculos o abismo dos direitos, querendo-se com isso indicar. Uma tal condição colonial em que estavam presentes estruturas culturais, sociais, econômicas e políticas que valorizaram a coisificação de pessoas, a privação de direitos, a ausência de autonomia local, a ausência de identidade cívica, a clivagem social, a hierarquia em laços sociais, a violência e o medo. Como métodos grifo sistemáticos de dominação. Esses traços não, não desaparecem do dia para a noite da forma como os indivíduos agem, se socializam, desenvolvem práticas e se constituem como sujeitos. É dessa forma. Que a democracia do hoje guarda encriptada dentro de si dialeticamente a não democracia do ontem, atuando e vicejando desta forma cachê, ou seja, atuante apesar de invisível e subcutânea na pele da vida social. É assim que se pode remeter esse processo à tese da sobrevivência de um inconsciente. Colonialista, derivado de um superego predatório e dominador, um modelo de formação colonial que se perpetua no cotidiano dos países descolonizados, como forma de eco da presença violenta do colonizador na ex-colônia. O espírito antidemocrático e o desrespeito sobrevivem e Pulsam dentro da democracia, de forma contraditória a ela, agindo através de padrões culturais não republicanos, ainda não superados, rompidos ou reconstruídos, considerando-se principalmente três aspectos fundamentais: um, a autoconsciência de cidadania, dois, as hierarquias sociais, três, a igualdade em direitos e deveres perante a lei. E sintomaticamente são as atitudes banais do cotidiano, tais como dirigir, aguardar na fila, comprar, trocar, vender, emprestar ou ainda escrever nas redes sociais e interagir em blogs no Twitter no Facebook e se manifestar a respeito do mundo na vida digital, desenvolvidas como usos e práticas cotidianas, conforme inclusive aponta a análise do antropólogo Roberto da Mata. Ele diz, e a esse é, ponto eu remeto à citação, aspas, o cidadão deve obedecer à lei tanto dentro do veículo quando está investido na função de operador, tanto quanto está fora dele na condição de pedestre. Numa sociedade igualitária e democrática, esse é um ponto crítico. O veículo é mais um cidadão ao lado de outros veículos que, na paisagem, no contexto do trânsito, são igualmente cidadãos e não máquinas. De modo que, quando nós olhamos para essas imagens aqui no PowerPoint, elas são reveladoras daqueles dados e estatísticas cruéis que nós vemos registrados dos parâmetros de violência do trânsito. O trânsito brasileiro e a circulação de veículos do Brasil é um claro registro da forma como a violência atravessa a vida banal dos indivíduos. Em suas relações simplesmente postas no trânsito, quero dizer, na rua, quero dizer, no espaço público, quero dizer, no lugar onde dividimos com o outro os direitos e os deveres em comum. Portanto, usos e práticas cotidianas são as mais reveladoras da ausência de mentalidades democráticas e padrão, padrões de socialização republicanos. E é ali, numa atitude metódica, de desmascarar e desinvestir os ecos do passado de dentro da pele do presente, que de fato se poderão fazer brotar esses traços coloniais. É nessa toada que, a seguir, se pode partir de uma leitura fundada numa sintomatologia social para identificar os seguintes itens como reveladores do ethos colonial. Em primeiro, o predomínio da cultura de exploração do espaço comum, que leva à entronização do indivíduo predador de um lado e de outro lado, o abandono do espaço público como um espaço violento e agressivo, a exemplo do trânsito que aparece no PowerPoint. Em detrimento da constituição de um espaço público fundado no zelo pelo que é comum, ou seja, na terra como destino e no elo social, a garantia de reciprocidade social. Eu não estou protegido porque as autoridades de trânsito estão multando. Eu estou protegido porque no outro carro existe um outro indivíduo agindo com uma conduta que me. Protege. Nesse sentido, a mudança de olhar reorienta completamente o nosso modo de entender o Robesianismo do espaço público entre nós. 2: A aura de veneração comum pelo estrangeiro. O estrangeiro é sempre aquele dotado de ciência, de tecnologia, o portador do desenvolvimento, o portador dos saberes. Principalmente se o estrangeiro é de primeiro mundo. E de outro lado, para nós, da realidade latino-americana, compartilhada com todo o aspecto sul do mundo, a autodepreciação do que é nosso, a autodepreciação do nacional, ao qual se dedica toda a suspeita fundada na síndrome de inferioridade cultural, política, social e econômica. Algo que desperta, aliás, o instinto sadomasoquista que nos faz atacar constantemente a nós mesmos, enquanto somos vistos na nossa autoimagem como não merecedores de atenção, respeito e cuidado. Na medida em que o exemplo de cidadão ou de cidadã, o exemplo de civilização desenvolvida, está sempre em outra parte. Nunca aqui, ela é sempre de fora, ela é sempre superior, não é aquela que já é aqui agora e que está ao meu lado, na rua, no bar, no restaurante, na universidade, na escola, no passeio público, na praça, no local onde depositamos o lixo. O que apenas aprofunda a já ausente falta de identidade social nacional. E motiva o colonialismo cultural estrangeiro, europeu ou americano. 3. Uh, pode passar mais uma lâmina, por favor, João Lucas? A conexão inconsciente entre o espaço público, como lugar do açoite, o lugar do cumprimento da lei e da ordem da realização de penas cruéis e severas, do sacrifício do corpo do escravo, na atualidade da perpetuação das violências no espaço público, enquanto espaço robesiano, especialmente na autorização à violência institucional por parte das forças do Estado, em oposição ao espaço privado, este aqui. Representando o lugar de manifestação dos zelos da pessoalidade, da amizade, do privilégio familiar e, particularmente entre nós, do privatismo, da política. Quarto, a percepção constante no plano da cultura concreta de que o outro cidadão, a outra cidadã, é um não cidadão, é uma não cidadã. E de que nos usos e práticas cotidianas é imediatamente um inimigo, uma inimiga, um não igual, uma não igual. Alguém desprovido, desprovida de direitos, ao mesmo tempo em que no plano das leis, o tratamento legislativo de todos e todas é esta igualdade plácida e formal. Com o que se procura vencer uma tradição enraizada de falta de simetria social inutilmente. 5. A desacreditação, a deslegitimação e a autoemulação dos mitos, tradições, cultura e história próprias, no tocante a tudo o que concerne ao universo do colonizado, e de outro lado, a persistência de narrativas e histórias de heroicização do colonizador, do expropriador e do depredador. Seis, a autocolonização provinciana da nossa própria cultura, inferiorizada pelo próprio discurso, e de outro lado, a situação de modernidade periférica. De distância do centro da modernidade, aspas, de precariedade, de dependência externa, e o contínuo estado de déficit de renovação diante das novas fronteiras de modernização. Ou seja, nós repetimos no nosso atraso a vontade de apenas sermos idênticos aos nossos exploradores. Sétimo, o desconhecimento e a negação consciente das leis, a baixa participação política e os fracos índices de cidadania, e, de outro lado, o temor às autoridades. Por favor, João Lucas, mais um. O temor às autoridades, em função do castigo memorial, a ameaça constante de violência política. O castigo exemplar e a distância da política feita sempre pela arquitetura das relações entre aqueles que são, aspas, superiores e que agem de forma incompreensível e invisível ao público, oito. A negação da impessoalidade da lei. Como símbolo de tratamento da vala comum das pessoas, da qual se procura fugir por signos de distinção para poder criar de outro lado, com relação aos outros, o lugar de superioridade, expressão própria de uma visão de mundo alérgica à igualdade, e cultivadora de traços aristocráticos onde a superioridade à lei. Demarca o lugar do elitismo e a submissão à lei demarca o lugar da grande massa da população. Aqui mais uma vez acompanhando o raciocínio do antropólogo Roberto da Mata. 9. O uso constante da lei como um instrumento de inferiorização na medida em que aos amigos são dadas as vantagens e aos inimigos são aplicadas as frias letras da lei, tudo isso somado à insignificância das leis diante dos poderes político-econômico, na medida em que ela é feita para a subalternização social. 9 A manutenção do inconsciente escravista por favor, João Lucas, mais uma lâmina. A manutenção do inconsciente escravista, manifestado na incapacidade de se construir igualdade e valores de respeito universais, mantendo-se a cultura de hierarquização social e, de outro lado, a estruturação contínua de elos sociais fundados na naturalização da coexistência com base na visão de uma sociedade desigual, diferenciada racialmente, violenta, autoritária e, exatamente por isso, produtora de injustiças. 11. A manutenção contínua da cultura autoritária na política e, de outro lado, a manutenção da cultura da violência no corpo social. João Lucas, mais uma lâmina. Com práticas que ocupam o espaço social por meios sadomasoquistas. 12. A manutenção contínua da concepção social de educação como adaptação aos meios sociais, sem implicar qualquer tipo de preocupação curricular sistemática com a luta por direitos e ainda mais a rejeição à educação para a cidadania e a educação em direitos humanos como fatores potencializadores da transformação de mentalidades na transição da visão de dominação colonial autonomia democrática. Aqui, meus caros eh, e minhas caras, nessa ocasião do pré-colóquio, eu aponto 12, 13, de ainda outros que poderia listar 15, 16, 17, indicadores que são reveladores na superfície das práticas sociais do modo como nós assimilamos a visão colonizada, a inconscientizamos e passamos culturalmente para as novas gerações. Interromper esta continuidade é a grande tarefa e o grande desafio de uma cultura dos direitos humanos. Então, se aqui eu apresento alguns sintomas atuais e presentes que revelam os ecos do passado não democrático para efeitos da análise da democracia brasileira, o que se pode perceber é que brasileiros, brasileiras, demoram a se reconhecer entre si como cidadãos e cidadãs. Digamos, na condição de portadores dos mesmos direitos, na medida em que a noção entre nós de nação não data de algo mais de 100 anos. Né? Vamos de perto olhar a afirmação de José Murilo de Carvalho em Cidadania no Brasil, quando ele afirma, cito aspas, pode-se concluir então que até 1930, não havia entre nós povo organizado politicamente nem sentimento nacional uh, consolidado. Nós estamos falando de 1930, menos de 100 anos atrás. Ou de que a noção de cidadania, de direitos humanos é, interconectados é, e complementares entre si, entre direitos civis, econômicos, sociais, culturais, direitos ambientais e agora os direitos de quarta e quinta geração envolvendo o desenvolvimento é, da economia digital, os avanços da biotecnologia e da ciência? É, isto não data de mais de 30 anos, ou seja, nada além da Constituição de 1988 e da Convenção de Viena de 1993. Assim, a democracia brasileira que se tem hoje não pode ser vislumbrada isoladamente ou historicamente dessituada de seu passado. Quero com isso dizer que há um peso do passado. Como constata, aliás, o conjunto das análises do historiador José Murilo de Carvalho, que faz com que ela esteja constituída sobre a base de uma sociedade desigual, com traços aristocráticos, autoritários, pessoalistas, fundada na base da cultura do jeitinho. O que engendra uma dificuldade acerba de fixação de valores republicanos, igualitaristas, democráticos, de impessoalidade legal. Nessas condições, a cultura dos direitos, bom, demora a se tornar algo além de um mero corpo de leis, ou seja, uma prática consolidada. Na vida social cotidiana. Quero dizer, no modo de socialização mais simples e rasteiro é, da vida comum, das interações ordinárias, é, dentro das quais nós nos inserimos em relações familiares, em relações sociais, em relações de classe, em relações ambientadas em contextos, os mais variados, entre eles os profissionais. Nessa complexa trama de análise, percebe-se muito claramente o quanto os códigos informais, ou o sentido subcutâneo das coisas, atuam de forma a constituírem fortes empecilhos para os avanços da cultura democrática. Um bom exemplo é o próprio sentido antropológico de lei. Na medida em que nos socializamos com base no código da pessoalidade e não com base no código da legalidade. Por favor, João Lucas, mais uma lâmina. A legislação deveria ser um dos ingredientes fundamentais, um dos pilares da vida democrática. E das perspectivas centrais para o cultivo de valores republicanos. Afinal, a lei entre nós ainda tem um significado colonial negativo. Isso porque, do ponto de vista colonial, já a análise de José Murilo de Carvalho aponta para isso, cito, aspas, a lei que deveria ser a garantia de igualdade de todos acima do arbítrio do governo e do poder privado. Algo a ser valorizado, respeitado, venerado, tornava-se apenas instrumento de castigo, arma contra os inimigos, algo a ser usado em benefício próprio. No período colonial não havia justiça, não havia poder verdadeiramente público, não havia, diz o historiador, cidadãos civis. Nessas circunstâncias não poderia haver cidadãos políticos. Mesmo que lhes fosse permitido votar, eles não teriam as condições necessárias para o exercício independente do direito político. Cito mais uma vez esse trabalho: Cidadania no Brasil, para enfatizar que, entre nós, até hoje, a ideia de lei tem um significado colonial negativo representando mais uma das formas de submissão. Ela ainda significa algo que não tem a ver com democracia, com igualdade, com republicanismo, mas tem a ver com hierarquia e inimizade. Por isso, entre outros motivos, as leis, aspas, entre nós, não pegam. As leis elas têm validade formal, que é o que nós estudamos no direito, mas elas não têm eficácia social E são escassamente respeitadas como traçado central da vida democrática, especialmente as leis que, apesar de declaradas e positivadas, versam sobre os frágeis conceitos e valores dos direitos humanos. O segundo tópico é, da minha apresentação é Etos Democrático, Democracia e Cidadania. A criação de um etos democrático, que deve ter um papel reversivo ao etos colonial, é de fundamental importância para a criação de condições de socialização democráticas, para interações sociais fundadas no respeito aos direitos e à dignidade da pessoa humana. O que se percebe é que, apesar de sua importância, não basta a conquista da democracia institucional. A democracia no traçado das instituições deve caminhar par e passo com a democracia no traçado das mentalidades. Quando uma avança na ausência da outra, é desse descompasso disfuncional e patológico que se geram efeitos institucionais e sociais tais como a possibilidade de se viver na paradoxal condição da democracia antidemocrática dos tempos atuais. E com muita sapiência, José Murilo de Carvalho tem chamado de democradura. É assim que de pronto se deve desmanchar a visão de que a democracia é apenas um regime de governo, sendo importante para isso concebê-la muito mais como um processo de autoaprendizagem nas condições de socialização. Numa abordagem crítica e realista, que é aquela que se faz aqui, pode-se dizer que é na vida cotidiana que se percebe e se pode medir. O nível de cidadania e de civilidade em ambientes de interação social. Dessa forma, acima de tudo, cultura, crenças, tradições, valores, práticas, são ali cotidianamente constituídas e desconstituídas enquanto processos sociais na esfera do mundo da vida. E aqui eu me valho do conceito de mundo da vida, Lebenswelt. Extraído do pensamento do filósofo alemão da escola de Frankfurt, Jürgen Habermas, que se torna aqui o esteio de boa parte das análises desenvolvidas nessa apresentação. Aqui, o etos democrático impulsiona processos de reflexividade social nas interações entre cidadãos e cidadãs. Sabendo-se que a postura cidadã, a opinião pública cidadã, bem como a educação em direitos humanos, jogam um determinante papel neste processo. É fato que a democracia é muito sensível a quaisquer oscilações econômicas, políticas e sociais, e a perda de rumo pode levar a um degringolar muito rápido no plano das instituições e das mentalidades. Por isso, cultivá-la mais do que como mera institucionalidade democrática, e sim como uma forma de vida, passa a ser um dos mais importantes esforços no sentido de sua própria preservação. Aqui ela é vista como uma construção intersubjetiva, na medida em que tem a ver com o elo simétrico de reciprocidade entre ego e alter. Um laço claramente falava Clodoaldo na apresentação ético político. Por isso há que haver o esforço social e a compreensão para se afirmar a democracia como forma de identidade ético-política, que é o que eu defendo nesta apresentação. Nesse ponto há uma privilegiada contribuição teórico-filosófica a esta questão dada pelos importantes trabalhos da teórica política e crítica Maria Pilar Lara na esteira do pensamento do filósofo alemão Jürgen Habermas. E para isso eu apoio, me apoio e também cito eh, largamente a sua obra La Democracia como Proyecto de Identidade Ética. Portanto, é a partir do mundo da vida da experiência cotidiana do Lebenswelt que se deve enxergar o processo de compartilhamento da dor, do sofrimento, das dificuldades, das injustiças, das violências e da opressão que ligam as pessoas em direção ao quê? à justiça, à cidadania, à paz Nesse sentido, a democracia ela deve permitir a existência de espaços contínuos para expressar, para canalizar, para construir, para nomear e elaborar a dor, de modo a se firmar a possibilidade de uma esfera pública afeita a questões de justiça, de paz, de liberdade, de igualdade e de cidadania. Peço ao João Lucas mais uma lâmina. Quando o sofrimento vem compartilhado na esfera pública, é simbolicamente ressignificado e, nesse sentido, cimenta a possibilidade da não repetição e do não retorno. Ela se torna uma ação social no presente. Que dilui o passado e constitui pontes para o futuro. É nesse sentido que a esfera pública é decisiva para a formação do convívio democrático. E ela é um espaço de solidariedade onde forças, vontades e razões se enfeixam, se tornando profundamente interconectadas. É aqui que se dá o espelhamento da relação entre ego e alter. Por favor, João, mais um slide. Para aí devem ocorrer razões e vontades, emoções e vivências, experiências e saberes, e as diferenças não devem ser capazes nem da conversão do outro em inimigo e nem da diabolização. Da alteridade. Por contraste, é evidente que a esfera pública está ameaçada ou é desencorajada, ou se universaliza apenas parcialmente quando a opinião divergente é desqualificada do debate, quando governos democráticos são interrompidos, quando eleições são manipuladas, quando manifestações populares pacíficas são reprimidas por forças policiais, quando a luta por justiça é confundida com baderna, quando a voz dos intelectuais é calada por perseguições políticas, quando a luta dos movimentos sociais é criminalizada para ficar em alguns exemplos reveladores de atitudes incapazes de valorizar o que o filósofo alemão Jürgen Habermas chama de um ponto de vista moral da justiça. Moral point of view. Ademais, a denegação sistemática de reconhecimento, como, aliás, já constatou o também filósofo alemão uh, da escola de Frankfurt, Axel Honneth, na sua, uh, enfim, obra de sociologia crítica. Da sociedade contemporânea luta por reconhecimento, Kampf 1, um, anerkenung, é capaz de gerar a patológica condição de frustração contínua nas expectativas intersubjetivas por reconhecimento. O resultado não é outro, meus caros, minhas caras, é um estilhaçamento contínuo da possibilidade da vida democrática da vida cívica, da mutualidade no espaço público, que é isto que essas mãos, né, simbolizam na tela. Que resultam continuamente em o que? Retração e, portanto, em isolamento social, em patologias individuais, em adoecimentos depressivos, em pulverização social, em esgarçamento do tecido social, Traduzido nos índices de violência e doenças pandêmicas que nós assistimos a atacarem as sociedades modernas altamente desenvolvidas que nós temos no mundo contemporâneo. Então, a descolonização do mundo da vida passa a ser o desafio central para a constituição da trama que torna possível a existência de uma esfera pública. Aberta, livre, democrática, participativa, centrada no respeito e nos direitos. Aqui quer-se aproveitar o duplo sentido do termo descolonização para indicar a importância da descolonização da cultura a partir da descolonização do mundo da vida. Assim, isso passa a significar o fortalecimento da rede de solidariedades simbolicamente compartilhadas. Maria Pia Lara, em sua obra, afirma, cito: "La identidade coletiva contempla também la reprodução cultural, la integración y socialización como factores clave para la transmisión, reproducción y mantenimiento de los valores." Então, o fortalecimento da rede de solidariedades simbolicamente compartilhadas que compõem as possibilidades de encontros intersubjetivos por justiça, por liberdade, por igualdade, por cidadania, por não violência. É nesta atividade produtora de sentido social que os zelos democráticos se tornam possíveis, fortalecendo condições em que uma esfera pública republicana e democrática eh, se vi viabiliza com o processo histórico. Como aliás afirma Maria Pia Lara, é pelo resgate da solidariedade que o respeito entra para o centro do processo de socialização, enquanto um vínculo moral entre os atores e atores sociais. Para recordar as palavras eh, do jesuíta uruguaio Luiz Pérez Aguirre acerca da solidariedade diante do hiperindividualismo que afeta as sociedades contemporâneas, vale recordar, cito aspas, La opción entrañable, onde ele diz: a solidariedade implica uma disponibilidade e uma atenção universal. Hacia os direitos humanos, de todos os seres humanos enquanto humanos, e não solo de tal família, tal ideologia, tal sexo, raça ou religião. Porque os direitos humanos são, por definição, universais, es decir, de todos, de todas, de cada um, de cada uma. Fecha aspas. E de fato, respeito como ingrediente, e a solidariedade, como resultante, torna possível que a trama das interações recupere sentido, fortaleça elos, crie moralidades e eleve o padrão de efetivação de direitos, socializando-se em outros termos, onde ação social e prevenção de violações acabam por se confundir. Este caminho é de decisiva importância para que direitos e deveres, respeito e solidariedade, cultura e educação, cidadania e participação sejam canalizados para um espaço público fortalecido e qualificado. Último ponto da minha exposição: educação em direitos humanos, respeito e cidadania. Por favor, João Lucas. Mais um slide. E aqui eu faço escoar as reflexões em direção ao mundo da educação em direitos humanos. Para que a educação em direitos humanos tenha um papel decisivo na construção de um etos democrático, uma pedagogia crítica, dialógica e controversial é de fundamental importância. A educação, especialmente a educação voltada para a justiça social, aqui aponta rumos e tem papel único nas condições de formação de outras mentalidades. Para que se possa avançar nesta compreensão, aqui é necessário apontar a valiosa interconexão das compreensões teóricas do educador chileno Abraham Maguindzio e do educador brasileiro Paulo Freire. É isso porque para ambas as concepções teóricas que partem, enfim, de visões é, e pré-definições ah, ah, muito diferentes entre si, mas para ambas o diálogo é o centro de preocupação da formação da personalidade democrática. O diálogo desenvolve a capacidade de ser Imparcial ou seja a capacidade de escutar e de falar exercendo aqui dando força ao moral point of view e não é só uma forma de conversação e estabelecimento de trocas comunicativas mas sobretudo uma forma de criar mentalidades abertas ao entendimento do outro Desenvolver a capacidade de colaboração com outras visões de mundo, exercer a tolerância no convívio com o outro, promover o reconhecimento da esfera do outro e de seus direitos, lidar com as diferenças de modo não disruptivo ou violento. Além disso, o diálogo significativo não é apenas o diálogo racional, mas, sobretudo, o diálogo sensível. Ao qual se referia Pérez Aguirre, onde se encontram mais do que o falar e o escutar, pois aí se encontram também a compaixão, a sensibilidade, o respeito. A educação em direitos humanos envolve, deve envolver, a compreensão de que educar em direitos humanos é educar-nos considerando-se a perspectiva tridimensional de sua compreensão, dimensão jurídica, dimensão ética, dimensão político utópica, como deixou claro em sua exposição a professora Victoria Flores Roa na mesa de debate Educação e Direitos Humanos formal e informal em tempos de crise. Ora, o papel da educação em direitos humanos em ambientes Altamente refratários aos direitos humanos, como são os nossos ambientes é, nas sociedades democráticas, é, de processos de democratização recentemente é, iniciados, como é o caso do Brasil e de muitos países da América Latina, que, apesar de estarem alinhados no plano da legislação internacional em torno dos direitos humanos. Continuam a praticar no plano da visão de mundo cotidiana formas de interação social que são negadoras de direitos, ademais de ter-se presente as constatações e evidências sociológicas, antropológicas e históricas, já apontadas nos dois itens anteriores, passa a ser aqui neste movimento. Um duplo movimento. Em primeiro lugar, a educação em direitos humanos tem o papel de revelar, desmascarar, demonstrar e criticar o etos colonial, a mentalidade colonial, os padrões de socialização antidemocráticos, a tendência iminente ao retrocesso de direitos. Em segundo lugar, a educação em direitos humanos tem o papel de construir. Promover, desenvolver e cultivar o etos democrático, os padrões de socialização democráticos, as formas de justiça que apontam para a aquisição de novos direitos. Aqui se chega ao ponto em que se encontram os diversos referenciais teóricos que inspiraram boa parte do processo de construção desta conferência. Convergindo aqui no sentido de se reconhecer a importância da formação da consciência para fins de debelar os efeitos do etos colonial, tornando possível o brotar futuro e progressivo do etos democrático. Para uh, o antropólogo uh, brasileiro Roberto da Mata, cito. No seu fé em Deus e pé na tábua, aspas, o que falta internalizar, mais do que ouvir, vociferar, criticar e repetir, é o respeito e a obediência à lei em função do outro, do concidadão que conosco compartilha como o igual do mesmo espaço público, e não apenas pela lei em si ou pela autoridade que a representa. Fecha aspas. Para uh, María Pia Lara, cito, la democracia como proyecto de identidad ética, la educación como medio de socialización puede promover recursos para la sensibilización y comprensión de los dilemas morales. De esta manera, la educación como discurso, discurso crítico Entra a formar parte também de um espectro ético. Se trata de estimular atitudes que permitam o desenvolvimento da autonomia dos indivíduos e da tolerância que há que aprender a exercer. Fim de citação. Em particular, é importante ressaltar o significado que a educação em direitos humanos tem diante da tarefa de preparar para o exercício do etos democrático, quando se considera, peço ao João Lucas, por favor, mais um slide. Quando se considera que um, a educação em direitos humanos procura promover uma cultura de direitos humanos? Para que se internalizem e se fixem nos costumes e nos hábitos cotidianos, seguindo-se o que, aliás, a este respeito vem afirmando os estudos da professora Ana Maria Rodino. Uma educação em direitos humanos desafia sempre, por novos e velhos desafios, como, aliás, expôs sob a ótica da pandemia, a professora Ana Maria Rodino na sua palestra na mesa de debate Desafios da Educação em Direitos Humanos na América Latina no ambiente deste pré-colóquio. 2. A educação em direitos humanos deve exercer uma visão de educação que seja capaz de desenvolver a responsabilidade pela integralidade dos aspectos da vida do educando, da educanda funcionando de forma holística na vida da pessoa, como, aliás, afirma a professora Rosa Maria Mujica. Neste pré-colóquio, a professora, na conferência de abertura, acentuou que nós devemos, na educação e direitos humanos, partir da realidade que nós vivemos, promover a criticidade, promover a participação ativa e conduzir a educação em direitos humanos ao que ela chama de la integralidade del sentir, pensar e actuar. Terceiro, a educação em direitos humanos é um exercício não apenas da razão, mas sobretudo um exercício da sensibilidade humana Sensibilidade para com o sofrimento, a fome, a injustiça, a desigualdade e as violências, como, aliás, afirma Pérez Aguirre. 4. A educação em direitos humanos é uma educação permanente que deve tocar e mobilizar mentes e corações. Que não é exclusiva de uma faixa etária, de um grupo, de uma pequena parcela da sociedade que vai parar nas universidades, mas ela deve ser uma educação que perpassa a vida do indivíduo como um todo, da mais tenra idade aos momentos é, de fim de vida e, portanto, aos estados mais avançados de idade, na terceira idade. 5. A educação em direitos humanos deve nos fazer capazes de compreender que não há democracia sem que as pessoas coloquem o bem-estar comum acima dos interesses e objetivos privados, como aliás identifica o filósofo alemão Axel Honneth, na leitura reconstrutiva que faz da liberdade social para as democracias contemporâneas. Seis, a educação em direitos humanos é um exercício dialógico, construtivo, crítico, reflexivo e autorreflexivo, capaz de levar sujeito a ser mais conhecedor, conhecedora dos valores essenciais à democracia, como por exemplo, o valor da igualdade, o valor da solidariedade, ou o valor da liberdade, ou o valor da diversidade. Como aliás, os estudos de Roberto da Mata costumam apontar sete. A educação em direitos humanos deve nos fazer ver que somos transitividade e, portanto, que somos seres inacabados. E para isso ninguém melhor do que Paulo Freire quando afirma na sua Pedagogia da Indignação a matriz cito, a matriz da esperança é a mesma da educabilidade do ser humano, o inacabado do seu ser. Que o faz de si. Consciente de si mesmo. Nós não somos seres fixos, nós não somos seres portadores de verdades inalteráveis. Nós somos seres em relação contínua de transformação com o outro, com a outra, como todos os estudos de Paulo Freire costumam apontar nesse sentido. Oito. A educação para a paz é possível para formular um outro mundo, como nos deixou claro a professora Anita Judikin Suliveris em sua exposição na mesa de debate Educação e Direitos Humanos, Democracia, Cidadania e Cultura de Paz. Nove, a educação e direitos humanos deve nos fazer capazes de entender. Que o sofrimento, o grito, a violência, a privação de direitos, a injustiça que afetam a esfera do outro, são relevantes para a esfera de constituição dos direitos, que também concernem a minha esfera de interesses, como, aliás, constatam as boas análises daqueles aqui citados ao longo dessa exposição. E agora a guisa de conclusão, é possível partir para o encerramento e afirmar: a constituição de um etos democrático não é tarefa simples, não é tarefa imediata e não é tarefa fácil. Os países que viveram longos períodos sob a dominação colonial, como é o caso dos países latino-americanos, demoram a serem capazes de constituir laços sociais fundados em valores democráticos. O estudo dedicado à autocompreensão da realidade brasileira contemporânea deixa muito claro isto. Daí a paradoxal constatação, segundo a qual, apesar de se viver atualmente em aspas democracia, os próprios cidadãos, cidadãs, são refratários ao convívio igualitário republicano e democrático. As leis são dramaticamente lateralizadas e o espaço público é transformado num espaço de violências, desencontros e desigualdades. Um retrato dos altos déficits de cidadania na realidade brasileira contemporânea deve ser capaz de conceituar a democracia pela perspectiva da geração de sua falta, a partir dos ecos do passado antidemocrático. Daí o que se estabelece, enfim, nessa conferência, é a dupla face do processo de luta por afirmação da democracia. Seja no plano das instituições democráticas, seja no plano das mentalidades democráticas. Não adianta temos uma sem termos outra. Daí ter se enfatizado a experiência da realidade brasileira e latino-americana a partir de uma chave de leitura interdisciplinar e também ter se oposto ao longo de toda esta breve análise a relação contraditória entre o etos democrático e o etos colonial na formação das mentalidades. Aquele ainda ausente e não consolidado. Este ainda agindo encriptado no seio da democracia do presente. As falas, as postagens no Facebook, as práticas. A vida cotidiana, as manifestações de saudosismo da ditadura civil-militar, os pedidos públicos por intervenção militar, as atitudes de cidadãos e cidadãs nas filas e no trânsito, o desrespeito contínuo aos mandamentos dos direitos humanos, as estatísticas de homicídios são apenas chaves de leitura sintomáticas. Da falta de cidadania, de modo que se constata que tudo aponta no sentido desse diagnóstico. Assim, é de fundamental importância não somente o fortalecimento da esfera pública, a partir de elos de solidariedade em temas de justiça, cidadania, igualdade e liberdade, como também a educação em direitos humanos passa a desempenhar um papel de decisiva importância para a desrepressão. Das mentalidades. A ela se deve recorrer, caso se queira pensar num horizonte possível de construção de mentalidades democráticas e, portanto, de solidificação de um etos democrático por sobre a tradição do etos colonial. E isso em função das próprias qualidades específicas da educação em direitos humanos a saber, promotora da cultura de direitos humanos. Formadora da responsabilidade pela integralidade dos aspectos da vida, que nenhuma educação bancária ou meramente preparatória para cursinhos, vestibulares ou coisas similares vai nos fornecer. Sensibilizadora sobre as necessidades sociais, mobilizadora da esfera pública, considerando-se é, mentes e também corações. Capaz de induzir reflexão e autorreflexão, favorável à percepção da interdependência entre ego e alter, capaz de fortalecer o um interesse comum por direitos e deveres na esfera pública, democrática, livre, participativa e plural. Na medida em que a educação em direitos humanos exerce papel permanente, contínuo e sistemático, por se tratar de um desafio de enormes proporções e de resultados lentos e progressivos, não há de se imaginar senão um estado de transitividade entre o etos colonial e o etos democrático. Ali onde a tarefa de transformação de mentalidades tiver operado mudanças, há que manter as já conquistadas. Ali onde a tarefa de transformação de mentalidades tiver encontrado resistências, opor o diálogo. Ali onde a tarefa de transformação das mentalidades tiver encontrado a hipnose e a inércia, há que se despertar para a vida. E ali onde a tarefa de transformação de mentalidades tiver encontrado a mais pura e violenta, brutal Ignorância, é também necessário aprender a respeitar. Muito obrigado a todos e a todas, muitas graças a todos e a todas, e eu devolvo a palavra ao professor Clodoaldo Melegrelo. Exposição que nos deu um panorama, não só da, do colonialismo, do retrato desse legado, dessa chaga de 500 anos que nós carregamos, que também você brilhantemente deixou claro para nós alguns conceitos básicos como a esfera privada, a esfera pública, a fragilidade da esfera pública, como a diferença entre violência e cultura da violência, a diferença entre democracia e cultura democrática. Os direitos humanos não luta só pela democracia, pela cultura democrática. E também agradecemos esse panorama. Que você nos brindou, essa síntese que você fez, não só das falas anteriores desse evento, como uma síntese da essência do que é educação em direitos humanos. Então, muito obrigado e aguardo agora as perguntas, já temos perguntas aqui, para passar para. A mesa. Então, vamos aí. É, a pergunta, uma primeira pergunta do Março Vilalva. É, a educação em direitos humanos é capaz de reposicionar os compromissos nacionais com a formação de sujeitos de direitos e responsabilidades? Como o senhor enxerga o posicionamento dos governos em relação a esses compromissos? Acredito que ele está se referindo aos últimos governos. Então Muito obrigado, professor Clodoaldo, Márcio Vilalva. Bom, na esteira do que eu dizia, se nós realmente eh, levarmos a sério o compromisso da Carta Magna de 1988, no sentido de nós eh, estabilizarmos condições de socialização de alto nível, parametrizadas por exigências fundadas ah, em elos eh, de direitos humanos, seria necessário conceber que os governos, independente de legendas, Políticas, independente de partidos, assumissem a educação e direitos humanos não como política de governo, mas que ela fosse vista como política de Estado. Uma política de Estado é algo que pensa o futuro independente das urnas. E uma política de Estado é algo que estrutura as condições de cidadania. Para que os cidadãos das gerações anteriores e cidadãs, das gerações presentes e das gerações que sequer ainda existem, mas que ainda existirão, possam fruir de níveis cada vez mais profundos de desenvolvimento da vida democrática, pacífica, participativa, ativa, consciente, e formadora desse lugar do comum onde o respeito estrutura a forma de encontro entre o eu e o outro. Independente de classe, independente de raça, independente de sexo, independente de condição econômica, independente desses múltiplos fatores variáveis que circundam a pessoa humana. Afinal, a defesa da dignidade da pessoa humana Deveria nos fazer considerar o valor da pessoa independente de quaisquer outras condicionantes. O Estado democrático de direito deveria trabalhar permanente, sistematicamente, sem cessar, nas tarefas da educação em direitos humanos e quem sabe desta forma nós começaríamos a ver os efeitos na prática, na vida no cotidiano, a transformação das mentalidades, a visão das gerações. Ora, nós todos só estamos aqui nesse momento e nessa tela e reunidos de uma certa forma, porque algum dia um professor ou uma professora nos tocou com relação a isto, nos mobilizou para isto, nos fez ver que, por exemplo, jogar uma latinha no meio da rua pode significar que ela vá para o ralo e do ralo que ela seja sugada pela água e vá parar num rio. Então, digamos, olha a transformação de mentalidade que nós temos quando a educação ambiental ela foi trabalhada de uma forma sistemática em escolas particulares e públicas. Nós tivemos um efeito imediato, toda uma outra geração passou a ver, consumir, agir de uma forma completamente diferente. Então, eu sou muito é, otimista quanto à força e à potência da educação em direitos humanos na transformação de mentalidades. Mas os investimentos são é, variáveis conforme entendimentos do governo e isso não deveria funcionar desta forma. Temos aqui uma nova pergunta da Sabrina Bernardes. Como o senhor enxerga o ensino brasileiro comparado com o ensino em países desenvolvidos e com ciência nacionalista? Olha, Sabrina, eu acho que durante muito tempo nós trabalhamos no ensino pensando. É, o seu uso a partir de uma chave técnica, é, científica é, e curricular. E aqui eu vou me valer um pouco uh, da diferenciação feita pelo filósofo alemão uh, Theodor Adorno, uma perspectiva crítica, né, primeira geração da escola de Frankfurt, que diferencia uh, educação como treinamento num sentido puramente instrumental, puramente cientificista, puramente disciplinar e curricular, e de outro lado uma educação que forma para autonomia e nesse sentido uma educação que assume o sentido pleno do termo, né? que é fazer pensar, que é dar autonomia, que é articular a pessoa para exercer plenamente a sua potência e o seu lugar no mundo. Esta educação, que não é treinamento, mas que é uma educação para autonomia e para emancipação, é a chave de compreensão de uma outra visão de mundo e que nos leva de encontro a uma concepção fundadora dos potenciais de uma educação para a democracia, para a vida em meio à diversidade, à complexidade, para uma vida que respeita o lugar do outro e da outra. É nesse sentido que, na minha visão, e eu tenho sido bastante crítico, né, é, enfim, é, da tradição do ensino que nós temos e nós tivemos no Brasil nas últimas décadas, no sentido de mostrar quanto ela não foi capaz de pegar a nós uh, gerações suficientemente preparadas para lidar com esses desafios. Então, a insistência que nós temos que ter em quaisquer tempos, em quaisquer épocas, independente de quaisquer governos, é a insistência de que a educação deve emancipar a consciência do indivíduo para que o seu agir social seja transformador e a sua presença nos elos de individualização e de socialização seja autorreflexiva e reflexivamente capaz de reportar. Valores republicanos e democráticos. Uma educação em direitos humanos tem potencial transformador sobre a qualidade técnica tradicional do ensino, na medida em que ela perpassa os aspectos da vida e se propõe a transformar a integralidade dos sujeitos para uma sociedade melhor. Melhor significa mais justa, mais cidadã, mais igualitária e mais cheia de respeito. Afeto e solidariedade. Muito obrigado, tarde Eu gostaria aqui de, de ressaltar não só perguntas, mas também de ressaltar é, posicionamentos de elogio. A Shirley Rigon registrou o seguinte: entusiasta, Sensação de maravilhamento, como diz um desembargador do Rio Grande do Sul. Com profundidade e, ao mesmo tempo, com leveza e acessibilidade aos temas. Excelente reflexão. Muito obrigado, Vittar. Eu gostaria aí, ir... tem mais perguntas. Eu acho que algumas perguntas foram respondidas na terceira parte né, da, da palestra, quando se coloca a finalidade dos direitos humanos e da educação em direitos humanos. Antes de passar a palavra, vamos ver se tem mais alguma pergunta. Vou registrar mais também a Nair Heloísa Bicalho, a nossa querida ativista, professora da UNB. Agradecemos a Eduardo com essa profunda reflexão sobre as raízes coloniais violentas e desiguais para orientar novos projetos democráticos e cidadãos da sociedade civil e do, e do Estado, na América Latina. Com isso, a gente vai dando encerramento a essa mesa e eu queria é, terminar, além de mais uma vez de agradecer a conferência de encerramento do professor Eduardo Vital, eu queria deixar aqui uma palavra rápida Aos participantes jovens desse evento. Não aos jovens de idade, como seria a grande maioria, pelo menos para mim. Eu quero dirigir àqueles que, pela primeira vez, estão tendo, com esse evento, um contato mais próximo, mais perto, mais íntimo com as questões dos direitos humanos. Vocês perceberam que as questões de direitos humanos não são apenas questões teóricas para se discutir entre, entre intelectuais. São questões da vida, são questões de alegria, de tristeza. Porém, sempre serão questões que envolvem a empatia, a solidariedade, o afeto, o amor. Por isso, além dos conhecimentos brilhantes que esse evento trouxe para nós e trouxe para vocês, jovens, nas palestras, nos debates oficiais e paralelos, o evento nos alertou para o compromisso com a luta coletiva pelo respeito à dignidade. Humana, do outro e da outra, em qualquer circunstância. Para isso, é preciso, meus caros jovens, colocar em prática esse compromisso. Isso pode ser feito, no meu modo de ver, em três frentes. Primeiro, estudando, lendo, a construção histórica dos direitos humanos em seus momentos de dor, em seus momentos de alegria. Segundo, dialogando criticamente sobre as violações dos direitos humanos com a família, com os colegas de classe, com o coletivo, no ambiente de trabalho, na igreja, no movimento social. Nós precisamos falar de direitos humanos. E, por último, engajando-se em alguma atividade coletiva em defesa dos direitos humanos, nem que for um direito particular, um direito humano específico, desde que esteja sempre articulado às estruturas grandes da sociedade. Enfim. Assumir concretamente que todos nós somos educadores em direitos humanos, principalmente onde existe, não apenas a violência, mas uma cultura da violência e de violação dos direitos humanos, como no Brasil e em vários países da nossa amada América Latina. E é uma caminhada. Para essa caminhada, meus jovens. Nós temos uma estrela guia. A liberdade democrática, a solidariedade e a inclusão. A humanidade só é humanidade se for para todos. Senão, não é humanidade. A seleção natural, ela é natural e não humana. A nossa vida humana. É digna, justamente porque nós, contrariando a seleção natural excludente, criamos uma ética que propõe a inclusão de todo mundo na felicidade. Por isso, nesse momento de pandemia, a educação em direitos humanos nos, nos chama para pensar, no fundo do fundo, o futuro que queremos como humanidade. Eu passo a palavra agora para nossa querida Isabelle, para fazer os encaminhamentos finais desse evento. Boa noite a todos, boas noites a todos. Bom, bueno, apesar do evento ter a participação de distintas nacionalidades de Latinoamérica, falarei em minha língua materna, o português. Bom, como o professor Clodoaldo é, já disse, eu sou a professora Isabelle Dias Carneiro Santos, lotada na UFMS Campos de Campo Grande, a FADIR, sou vice-coordenadora do evento, e ao lado da professora Ana Cláudia dos Santos Rocha, professora lotada no Campos de Três Lagoas, CPTL, coordenadora, vimos agradecer a todos os palestrantes, participantes, dentre alunos e profissionais de distintas instituições brasileiras e estrangeiras. Bem como a organização científica e técnica, em que esta suplantou todas as nossas expectativas. Foram três dias de pré-colóquio da Rede Latino-Americana e Caribenha de Direitos Humanos, que é composta por cerca de 40 universidades de quase todos os países da América Latina, e nesse pré-colóquio tivemos aí cerca de 800 inscritos. Nesse período, nós pudemos, então, usufruir de riquíssimas palestras, ministradas por renomados pesquisadores na área dos direitos humanos. Tivemos o privilégio de ter contato com temáticas extremamente pertinentes, alicerçadas em pesquisas sólidas. Também tivemos o prazer de compartilhar pensamentos com espírito crítico, seja por meio do compartilhamento é, de temáticas, né, que são extremamente atuais, como por meio dos questionamentos, e todos foram assuntos extremamente atuais no que tange a nossa região, em que vivemos a desconstrução de democracias em diferentes países do nosso continente, em que ainda, infelizmente, vemos o rechaço à proteção dos direitos humanos. Verificamos que muitas pessoas ainda desconhecem o que significa os direitos humanos, desconhecem os seus direitos, o significado de cidadania, o do ser cidadão e até mesmo da democracia. Fator esse que faz com que a implementação e a efetivação do acesso à educação e direitos humanos seja um desafio e algo extremamente necessário, desde a educação de base até os níveis mais altos da academia, mediante políticas públicas. Como disse a professora Maria Rosa Murrica na palestra de abertura, conhecimento é poder. Quando eu e a Ana Cláudia começamos a escrever a proposta no ano de 2019 para submeter à rede, quando ainda doitava oitavo colóquio em Antofagasta, no Chile, com o intuito de que a UFMS sediasse o evento no biênio 2020-2021, nós imaginamos o trabalho que nós teríamos, mas além do trabalho, nós estamos tendo uma imensa alegria, uma grata satisfação em tê-los conosco e a honra sediar um evento de tamanha importância. Foram muitas conversas, redações, traduções, apresentação da proposta, telefonemas, reuniões com membros da rede, primeiramente com os professores Matias, Néstor e Ana, depois com outros colegas da rede, que auxiliaram também na articulação. Mas chegamos ao fim, né? Acabou, e é com um misto, então, de alegria e saudades Termo esse da língua portuguesa inexistente nos outros idiomas, não é nem o eixo de menos, nem o textrâneo da língua espanhola, é um sentimento único nosso, né? Mas é com esse sentimento, com essa mescla, que nós nos despedimos então de vocês. Mas antes, eu aproveito então para convidá-los a participar do nono colóquio latino-americano e caribenho de Educação e Direitos Humanos na Universidade Federal do Mato Grosso do Sul, em outubro de 2021. ralá, presencialmente. Aos nossos compatriotas brasileiros, então, sejam novamente muito bem-vindos e aos seus irmãos latino-americanos, sejam bem-vindos também. Será um prazer tê-los conosco e me despida com muito carinho. Forte abraço a todos. Passo a palavra, então, novamente ao professor Clodoaldo. Muito obrigado pelas palavras. E agora nós vamos encerrando é, com a, a palavra do Néstor, que está representando aí a rede latino-americana educação em direitos humanos, e que está dando todo o apoio e foi um belíssimo é, presente para todos nós, esse evento, e estamos aí juntos para iniciarmos uma outra caminhada para o colóquio do ano que vem. Nestor. Obrigado, Clodoaldo, Isabel, eh, Eduardo. Realmente, se si uno a vezes, eh, se desesperança cuando en esta época que están soplando tantos vientos conservadores por, por estas partes de nuestra patria grande, eh, este coloquio en realidad no nos ha eh, desanimado, sino que ha tenido todos los condimentos. Por un lado, analizar críticamente lo que nos pasa, lo que tenemos ahí como desafíos, eh, ese derrotero que recién nos, nos proponía y, y nos regalaba. Eh, magistralmente eduardo y también las recomendaciones que recién Aldo también ap aportaba creo que son parte de lo que eh, en estos días pudimos compartir la posibilidad de ver que como decía ya fernando virri aquel cineasta que le regaló aquellas palabras que eduardo galiano magistralmente las transformó en el eh, discurso de la utopía no que uno cuando parece que está llegando, parece que uno se aleja, pero bueno, la historia está probado que no es tan lineal y tiene esos avances y retrocesos. Y vaya que nos ha mostrado estas cartas de felicidad, lo mencionábamos esta mañana, pero todos estos días con estos vientos nuevos que están soplando ya en Chile después de tantas décadas de lucha, lo que también en Bolivia y lo que se van dando con los distintos movimientos y las distintas acciones que desde las universidades, desde las aulas, pero desde los movimientos sociales, desde las distintas luchas vamos llevando adelante. La verdad que desde este momento que nos toca eh, un poco coordinar la red. Estamos eh, muy agradecidos, por supuesto, por todo el trabajo. Bueno, uno dice Isabel, Ana Claudia, pero en realidad es un montón eh, de compañeros y compañeras más que en la Universidad Federal de Mato Grosso eh, se pusieron al hombro, como solemos decir, esta red. Y nosotros que, por supuesto, eh, en esta red apostamos a que este nuevo tiempo, este tiempo que eh, no nos detiene aún en pandemia nos permita eh, seguir consolidándola con una eh, propuesta más horizontal, donde la mayoría de sus miembros podamos trabajar mucho más horizontalmente en comisiones, propuesta que, bueno, estamos ahí eh, abonando y, e incentivando inclusive a una buena cantidad de nuevos miembros que en este último año han solicitado integrarse. Tenemos ahí en lo que eh, nos están regalando a través de las diapositivas la posibilidad de que ustedes se registren y nos busquen eh, en la página web que tiene la red, en, también en el Facebook y también en eh, lo que eh, es nuestro correo electrónico, un poco las vías básicas y clásicas donde nos pueden encontrar y buscar la información de todo lo que vamos haciendo las distintas universidades, los distintos miembros. Pero resaltar que a este precoloquio llegamos también también con un trabajo de, y, y apoyos para cuando presentamos eh, este proyecto que Ana Claudia eh, lo mmm, validó ahí en la Universidad Federal de Mato Grosso en el sistema. Y que vale la pena que agradezcamos, por ejemplo, a la Cátedra Libre de Derechos Humanos de la Universidad Nacional de Santiago del Estero, aquí en Argentina, a la coordinadora ejecutiva de la Red Interuniversitaria de Derechos Humanos del Consejo Interuniversitario Nacional, que esta mañana la tuvimos presente en una de las mesas, a María del Rosario Badano, a nuestro Centro de Derechos Humanos, Emilio Miñones, de la Universidad de Quilmes, a la Cátedra de Derechos Humanos también de nuestra UNQ, a también a la directora del proyecto de investigación sobre educación superior y derechos humanos de la Universidad de Lanús, a la Cátedra de Educación y Derechos Humanos de la Universidad Nacional del Sur de Bahía Blanca, a la Facultad de Ciencias Humanas de la Universidad de La Pampa, también a eh, el doctorado interdisciplinario en derechos humanos de la Universidad Federal de Goiás, el Observatorio de Educación en Derechos Humanos de la UNESP. Eh, ahí con Clodoaldo y, y todo el equipo. Eh, también a la Universidad Federal de Oeste eh, de Bahía, eh, a la Facultad de Ciencias Humanas y Artes de la Universidad del Tolima en Colombia. También en Colombia la Maestría de Paz, Desarrollo y Ciudadanía de la Facultad de Humanidades de la Universidad Minuto de Dios la licenciatura en ciencias sociales de la Universidad Distrital Francisco José Caldas de Colombia, desde Antofagasta, Chile, claro que sí, el Departamento de Ciencias Sociales de la Universidad de Antofagasta, el Grupo de Investigación en Educación de Colonial y Epistemologías del Sur de la Universidad Nacional de Educación de Ecuador. Desde Puerto Rico, la cátedra de UNESCO de la Paz, ¿eh? Eh, y eh, el Instituto Interamericano del Niño eh, y de la Niña, de los Adolescentes de Uruguay. Esto nos habla de que esta red ¿sí? trata eso, de entramar, de tejer, y eh, cuando pareciera que en aquellos discursos del odio, aquellas vulneraciones de derechos, tratan de eh, romper esos tejidos eh, tosudamente nos proponemos con paciencia, pero también con perseverancia y con contundencia a seguir este camino. Tenemos, por supuesto, la frutilla del poste, yo no sé si ahí realmente sería pertinente que la dueña de casa diga las fechas que ya tenemos para el coloquio del año que viene, así que Isabel, te cedo nuevamente la palabra y nosotros de la coordinación enormemente agradecidos. Isabel. Uhum. Então, nesse momento, né? A, a data já está prevista, felizmente, para o ano que vem: dias 27, 28 e 29 de outubro, na Universidade Federal do Mato Grosso do Sul. Espero contar com a presença de todos vocês, novamente, professor Clodoaldo professor Bitar, com a sua excelente e brilhante exposição, extremamente didática, clara, com a participação também com os representantes é, da rede, né, e é uma alegria muito grande, como eu disse, um orgulho tê-los conosco também. Então, fazemos já esse convite para vocês retornarem agora à nossa universidade, né, Presencialmente, se Deus quiser. E daqui a um ano, espero nos vermos novamente. Então, dessa forma, encerramos né, esse pré-colóquio, e desejo tudo de bom a cada um de vocês, e que continuemos na nossa luta, né, tentando implementar a educação em direitos humanos, continuar pesquisando, né, e colocar também é, no campo prático. Muito obrigada a todos. Muitas graças. Muitíssimas graças. Atenção passageiros da rede Latino-Americana e Caribenha de Educação em Direitos Humanos. Próximo colóquio dias 27, 28 e 29 de 2021. 一米八，一米、嗯嗯嗯嗯嗯嗯